A secção de motocross dos 20 km de Almeirim realizou este domingo, 19 de fevereiro, um track day na pista do Frade Cima, em Alpiarça. A equipa organizou este dia para servir também de preparação da prova regional MX Ribatejo, a realizar em junho na mesma pista. A organização do track day disponibilizou uma pista remodelada aos atletas, serviço de bar e entrada livre para o público. A reportagem da Almeirinense TV, pilotos e organização fizeram o balanço desta prova. Estava à espera de mais pilotos, mas mesmo assim podemos estar satisfeitos, porque houve uma prova que não estávamos à espera da data dela, que alguém marcou no dia de hoje, em Pataias, e roubou daqui pilotos, mas mesmo assim temos a casa composta. Portanto, este track day já serve para preparação, temos a tirar ilações do que é que se tem que alterar na pista, porque hoje temos aqui 40 pilotos, no dia da prova vamos ter aqui 80 ou 90, e temos aqui coisas a corrigir para que tudo corra bem em segurança. O dia está espetacular, pena que está um bocadinho de vento, mas de resto o track day está a correr bem, a pista está impecável. Pena é o vento, a pista está boa. E nós dias virão. A próxima prova será Alqueidão. Agora é treinar para alcançar o melhor resultado possível. Tentar fazer o melhor e ver como é que vai correr. Este ano estou nas melhores condições. Foi tinha uma clavícula há 2 meses. Coisa mais que menos coisa. Meu principal objetivo era lutar pelos Júniors. O ano passado fui vice-campeão, este ano queria ser campeão. Mas devido a esta lesão, ainda não sei se vou correr no Nacional. Pelo menos se o Pé Cross, vou fazer de certeza.